Hoje é dia 31 de dezembro de 2018. Estamos aqui em casa aguardando a chegada do ano novo de 2019. Agora são mais ou menos 15 para as 8. Tá quase anoitecendo. Nós temos horário de verão aqui, então anoitece por volta das 8 horas, 8 e pouco. Então ainda é dia, mas já vai anoitecer. E nós estamos aguardando os meus pais e meu irmão, que já devem estar chegando. O João agora tá se arrumando, porque ele encaminhou tudo aqui da comida, né? Aí foi tomar um banho e agora já vem pra terminar. Então, agora que ele vai voltar pra terminar, eu vou mostrar pra vocês o que é que ele fez. É, ele fez dois pratos vegetarianos que eu acho, tenho certeza, que vai ficar uma delícia. Um deles é com abobrinha e o outro com tomate. E já que nem só eu sou vegetariana, na verdade, né, na nossa família, então está assando um Chester também, eu acho que é um Chester. E aí vai fazer um arroz e acho que a minha mãe vai trazer a salada e acho que é isso. Então agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou a minha decoraçãozinha assim da mesa. Então, olha só, assim ficou a nossa mesa. Eu não sei se eu já havia falado pra vocês aqui no canal sobre essa mesa que nós compramos no começo do ano. Olha só, aqui a nossa cozinha, já tem vídeo no canal, né, falando sobre a nossa cozinha. Não repara que agora está um tanto quanto bagunçada. E aí, desse lado, até o começo desse ano, estava vazio. Então, no começo do ano, nós compramos essa mesa com as 6 cadeiras, que eu acho essas cadeiras maravilhosas. Olha, é de tecido e é um tecido meio... metalizado, cintilante, sei lá como é que eu falo pra vocês. Eu não tenho guardanapo de pano, não usamos aqui em casa. E então, eu coloquei o guardanapo de papel mesmo. Coloquei o prato, né? E o guardanapo aqui. E aí deixei, então, a faca e o garfo. Gente, esse faqueiro é maravilhoso. Nós não usamos no dia a dia esse faqueiro, mas é muito lindo. Os talheres são maiores, assim, são pesados, sabe? E ficou bem bonito, deu um toque bem especial, né? Esse jogo americano eu comprei hoje aqui em Nova Erechim, lá na Madalena eu comprei, porque os que eu uso no dia a dia são rosas. E aí, pra combinar, eu encontrei esse prata, né? Achei por acaso, e aí compramos, achei que ficou, que combinou bem. Olá! Olá! Está aí o cozinheiro. E aí, aqui, nós colocamos... O que, que é, amor? É uma taça de vinho? É. Mas não é só de vinho, né? Vinho, suco... O que você quiser, você pode tomar na taça. Taça de vinho. É, só que nós não temos o vinho, nós compramos suco de uva integral. Não tem costume de tomar vinho, a gente. Isso, e aí deixei um copo também. E aí as tacinhas pra champanhe, depois a gente pega, né? Aí deixei o arranjo de mesa aqui no meio mesmo. Essas flores, que nós usamos todo dia. E aí aqui eu fiz um... Coloquei umas frutas, ó. Uva, amora e ameixa, né, amor? Ameixa. Ficou bem bonitinho, né? E aí aqui eu deixei esse balde que já o João vai colocar o gelo e a nossa champanhe? Champanhe. A nossa champanhe também. E assim ficou a nossa mesa. Ficou bonita? O que vocês acham? Pra primeira vez eu acho que tá bom, né? Ah, e daí eu vou dar para os nossos convidados. Eu queria já deixar nas mesas, só que aí vai esquentar, né?
Ela é um champanhe moscatel. Isso aqui é a qualidade da uva, entendeu? Ela é um champanhe doce. Moscatel. Ficou lindo, né? Ficou. Nossa, é uma... É uma champanhe rosé. A mulher lá da loja disse que é uma das que tem mais saída. E a gente pegou pra experimentar. Uma rosé. Argentina. Ainda chegou o Dindo. Abre pro Dindo, mãe. Dindo. Oi. Olha a chiqueza da mãe pra vir aqui em casa. E o pai, de polo. Olá. O ventilador, porque aqui não tem ar. Muito bem. O que, que você trouxe? Pudim? Meu pudim. Salada. Porque a outra sobremesa tá aqui, né? Tá ali. Apresenta o cardápio. Apresenta o meu amigo. Da onde ele veio? Da terra do arroz. Quem que ele merece? Fica pra depois. Tá, então aqui é tomate, é, isso aqui é uma pasta de manjericão e alho, e tem um pouco de coentro também. Daí a gente vai rechear com essa farofinha que é com queijo, é, farinha de rosca e cheiro verde, manjericão. Tá. E vai cobrir daí com uns pedacinhos de provolone. Provolone. Aqui ela é uma torta de abobrinha. Quer abrir? Não? Quero abrir. É um chester aqui. Nossa, tá... Quase? É, tá na hora de... Tá na hora de virar? Tá no ponto. É? Meu Deus, o que que é isso? Que lindo! Me viram agora, me assustou! Ah, como é você? Hoje é o último dia de 2018 e nós queremos aproveitar para desejar a todos um ótimo 2019. Esse ano 2018 foi um ano maravilhoso, todo mundo bem, todo mundo com saúde. Espero que você, meu amigo, minha amiga, em 2019 tenha um ano maravilhoso. Né? O João tá cantando, tá parceiro ali, né? Estragou o vídeo de novo. E assim, ó, feliz ano novo! O que você vai comer, amor? Tá esfriando, pega um pouquinho e esfria, daí você põe na boca. Um pouquinho. Vai bem devagarinho. Tá bom? Sim? Aniversário. Presente de aniversário. Ganhei um Fusca esse ano, um Fusca. Meu Deus do céu, a Luiz e a Lene. Ganhei perfume, ganhei. Meu Deus. O problema é como que a gente paga esses presentes, né? Lógico que presente é presente, mas. Muito obrigado. Muito obrigado. Ó. Todos aqui agora na área, na sacada. A espera dos fogos. A Malu não quer ver os fogos. Pudim. E a sobremesa. Pudim e sobremesa. O que você está fazendo? Eu vou pegar de novo o fogo. Vem de fogo! Vai ficar de olho. Tá. Porque é ano novo, né, Kel? Não, não, é lindo? Aquele fogão vermelho eu fiz. E depois faz bum, né? Bum. Então faz? Bum. Faz bum. Quando faz bum? É, ó, papai. Um foguete? Faz um lobisomem atrás. Agora por que faz bum? Um foguete? Ah, tá, então. Agora é
aquele já fez. Aquele já fez. O papai vai ficar me segurando no pau. E eu vou ficar com o Que legal! Vai que legal, Théo! Que lindo, filho! Aê! Muito bem! Tá muito calor, né? Mas devagarinho. Uhul! Olá! Escutou? Agora ele tá apaixonado pelo livro do Bocão. Vamos mostrar, Théo? Vamos, tá. Então tá, vamos mostrar. Então deixa a mãe acender a luz aqui. É uma vez, ah, uma faixa, uma boba, um bogos, um tomate e uma cenoura. E daí, o que aconteceu? Que isso? Uma cenoura. Quem abre o Bocão pra cenoura, Théo? Quem é? Deixa assim, ó, meu amor. Deixa assim. Coelhinho. Coelhinho. E agora? Um tomate. Tomate. Quem abre o bocão para o tomate? Pirata. O pirata. Olha a boca dele cheia de tomates. Que isso? Um alface. Alface. Quem abre o bocão? A? Princesa. Princesa. Que mais? Um brócolis. Brócolis. Quem abre o bocão para o brócolis? Jacaré. O Dino. Que isso? Uma abóbora. Abóbora. Quem abre o bocão para a abóbora? A astronauta.
E agora, o que que tem? Só que... Ah! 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 Uma faixa, uma bola, um bolo, uma cenoura e um tomate. E aí, quem abre o bocão pra tudo isso? Quem tá ali? Eu. Você abre o bocão pra tudo isso? Isso! Nham, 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 nham. Olha, amor, olha. Olha lá os fogos, filho, lá no Rio de Janeiro. Olha que coisa linda. Nem parece de verdade, né? Não parece. Que lindo, né, filho? Outro fogo. Olha. E assim eu já vou aproveitando pra encerrar o vídeo. A chave do sítio. A chave do sítio. Suada, porque tá muito calor aqui lá na área, na sacada. Tava fresquinho, mas aqui dentro tá muito calor. Né? E essa foi a nossa noite de Réveillon, então, aqui em casa. Foi muito bom, foi diferente, né? Porque nunca tínhamos feito nada assim mais, né? Mais assim, na nossa casa, assim, só pra nós. E eu aproveito pra desejar um 2019 maravilhoso pra todos vocês, pra todas vocês. Que possamos estar juntos em mais um ano, né? Aqui no canal. Oi. Ah, ele quer ligar o carro, ó. Deixa o seu joinha se você gostou, deixa o seu comentário e siga-nos nas redes sociais. Um beijo, feliz ano novo e até o próximo vídeo. Tchau. Dá tchau, filho. Tchau. Tchau. Mamãe.